linha prática, equipamentos versáteis e seguros. É a qualidade Marcon aplicada a ferramentas para elevar a eficiência em postos de trabalho. Tornos de bancada, produzidos em ferro nodular para trabalhos pesados. Este produto é 100% fabricado pela Marcon em sua moderna fundição. Furadeiras de bancada. Modelos semiprofissionais com 5 e 12 velocidades, além de mesa móvel inclinável. Seus cabeçotes, bases e mesas são fabricados em ferro fundido. Moto Esmeril. Ideal para desbastar, afiar, polir e limpar. Possui motor monofásico bivolt e acompanha 2 rebolos.